Olá, amigos da 12 Inches Brasil, trazendo hoje aqui para vocês um pouquinho de hip hop. Dr. Dre lacrado aqui para a galera, The Chronic, álbum importado aí com a participação de Snoop Dogg e vários outros artistas. Para quem curte hip hop de verdade, é um discão que não pode faltar aí na sua coleção, hein? A faixa que está ao fundo é uma das faixas do disco. Vamos deixar ele na descrição do vídeo aí, o link para a galera conferir. E lembrando que você pode receber no conforto da sua casa, entrando lá no site www.12intesbrasil.com. Enviamos para qualquer parte do Brasil. Você pode pagar diretamente no site com o seu cartão de crédito, Mercado Pago, PagSeguro, depósito ou transferência bancária. Enviamos embalagem de qualidade com seguro e você vai receber com todo conforto no seu endereço. Ok? 12 Inches Brasil, levando sempre novidades aí para vocês. Aguardamos a sua visita no site.